Objeto de disputas, símbolo de grandes feitos, a Taça das Bolinhas é do São Paulo. A peça foi entregue ao presidente do time, Juvenal Juvêncio, e em seguida passou às mãos do capitão Rogério Ceni. São Paulo é detentor de 5 títulos, né? Isso é fato e é reconhecido. O Flamengo tem essa pendência judicial, essa questão de se foi Flamengo ou Sport o campeão. Eu acho só que a gente não deve criar intrigas, brigas com duas equipes que caminham juntas, né? Para uma melhora para os clubes de futebol no Brasil. Que isso não seja motivo para brigas, assim. Que o São Paulino se sinta feliz no dia de hoje, porque é um troféu importante, em que o Zete fez parte em 91, eu fiz parte em 2006, 2007, né? E que vai ficar guardado com muito carinho. Guardada por quase 20 anos, a Taça das Bolinhas sai do armário e ganha destaque na galeria de troféus do Tricolor Paulista, considerado o único clube a conquistar 5 vezes o título de campeão brasileiro, 3 deles de forma consecutiva. Então, nós ficamos muito felizes. A taça é muito importante para nós, a nossa coletividade estava ansiosa por ela, mas o mais importante não é a taça, é o simbolismo dela, que ganhar 5 campeonatos brasileiros e depois ganhamos mais um, o 6º, sem dúvida nenhuma é um feito aí que envaidece toda a nossa coletividade. Eterno ídolo da torcida São Paulina, o ex-goleiro Zete comemora a chance de ficar mais perto do troféu. E definitivo, essa taça já está presente lá no Morumbi. Agora, é importante para os São Paulinos, né? Que você conseguiu, todos conseguiram, né? Trazer, né, essa conquista aí que foi lá na década de 80, 90 e agora aí com a participação do Rogério, né, em todas as conquistas aí. A gente estava até brincando sobre isso, mas é muito importante para a história do São Paulo isso, né?